aquele casamento tornou água em vinho pro povo beber. E depois lá no caminho curou 10 leprosos de uma só vez. E ficou muito famoso por todos os milagres que ele fez. Que pena ele foi tão logo, mas nos prometeu de voltar outra vez. Ele vem, vem para buscar os seus. Isto é verdade, ele prometeu. Ele é Jesus, o Filho de Deus. Ele vem. Isto é verdade, ele prometeu. Ele é Jesus, o Filho de Deus. O mundo está por um fim. Estamos vendo os sinais. Muitos tremores de terra e também as guerras matando demais. Foi no sermão da montanha e ele mesmo ensinou: estejais apercebido, ainda não é o fim, é só começo de dor. Ele vem, ele vem. Isto é verdade, ele prometeu. Ele é Jesus, o Filho de Deus. Ele vem, ele vem, ele vem, vem para buscar os seus. Isto é verdade, ele prometeu. Ele é Jesus, o Filho de Deus. Na cidade de Betânia, um fato aconteceu. Moravam Marta e Maria e Lázaro, servo de Deus. Deu uma enfermidade, Lázaro adoeceu. Não levou muitos dias, o pobre homem morreu. Ficaram Marta e Maria muito desesperadas, porque tinha morrido o seu irmão amado. Mandaram chamar Jesus, mas ele demorou. Depois de 4 dias, chegando ali, chorou. Jesus chegou, Marta foi ao seu encontro, chorando amargamente, sofrendo num grande pranto, contando para Jesus o que tinha acontecido. Se tu estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Para dar fim àquele pranto, Jesus Cristo ordenou: retirem a grande pedra, foi a ordem do Senhor. Levando os olhos aos céus, ao seu Pai ele clamou. Chamou com grande voz e Lázaro ressuscitou.
meu barquinho sobre as águas do mar. Nem que venha os vendavais para me atrapalhar. Jesus é meu comandante, com ele viajo em paz. Chegando do outro lado, com meu barco ancorado, pra ele eu vou cantar. Só em Jesus, em quem podemos confiar. Ele sempre está presente para ajudar a gente, seja em qualquer lugar. Os discípulos com medo a Jesus farão chamar. Ele acalmou o vento e falou naquele momento: aquieta-te, mar. O mundo é um mar tenebroso, suas ondas não têm fim. Jesus estando no barco tem bonanças para mim. Pedro, que era medroso, também andou sobre o mar. Quando ia perecendo, a Jesus foi se aclamar. Em Jesus, em quem podemos confiar. Ele sempre está presente para ajudar a gente, seja em qualquer. Os discípulos com medo a Jesus farão chamar. Ele acalmou o vento e falou naquele momento: aquieta-te, mar. As trombetas tocarem, muitos não irão ouvir. Somente os escolhidos poderão subir. Muitos ficarão chorando, tristes e se lamentando. Então é o fim. Volte, Jesus. Teu povo te espera e está ansioso pra te encontrar. Volte, Jesus. Volte, Jesus. Volte, o teu povo te espera e está ansioso pra te encontrar. Estão se cumprindo tudo que ele falou, registrado na escritura, o livro do amor. Fala de falsos profetas e nação contra nação. Vejam que horror. Volte,
teu povo te espera e está ansioso pra te encontrar. Volte, Jesus. Volte, Jesus. Volte, o teu povo te espera e está ansioso pra te encontrar. A gente está dormindo, precisam se despertar. Poderá ser hoje o dia que essas trombetas irão tocar. É Jesus chamando a igreja, vem benditos do meu Pai, pois a sua herança eu quero lhe dar. Jesus, volte, Jesus, volte, o teu povo te espera e está ansioso pra te encontrar. Volte, Jesus, volte, Jesus, volte, o teu povo te espera. Sofrendo humilhação, não sei se vou aguentar. Faz muitos anos que eu sirvo a ti e nem penso em desistir. Essa é minha oração. Eu quero forças para me manter. Ajude-me, Senhor, eu preciso vencer. A minha consolar e alegrar minha vida. Lágrimas que derramei, ele já recolheu. Tá tudo anotado no livro selado, o livro de Deus. Não sou um anjo, eu passo lutas também. Já passei noite chorando, sendo humilhado por alguém. Mas eu confio no Senhor, Ele é meu protetor e a vitória logo vem. Eu quero forças para me manter. Ajude-me, Senhor. Eu preciso vencer. A minha oração já foi respondida. Deus mandou seu anjo para consolar e alegrar minha vida. Lágrimas que derramei,
são grandes as lutas que eu estou passando. Eu vim hoje aqui pra pedir suas orações. O inimigo quer me derrotar, mas eu estou lutando. E sei que a vitória Jesus vai me dar. Às vezes me sinto tão fraco, vou quase parando, mas ouço a voz do Senhor a me falar: filho, eu estou contigo, mas não pare de lutar. Irmãos, eu lhe peço corações pra me ajudar. O caminho é estreito e a cruz é pesada, mas eu não desisto. O ombro ferido com a cruz machucando me fazem sofrer. Na hora da angústia eu dobro os meus joelhos, nas madrugadas, e clamo a Ele pedindo: vem me socorrer. Às vezes me sinto tão fraco, vou quase parando, mas ouço a voz do Senhor a me falar: filho, eu estou contigo, mas não pare de lutar. Irmãos, eu lhe peço corações pra me ajudar. Perigo, na hora da angústia, faço uma oração. Quando estiveres doente, fraco ou carente, põe a fé em ação. Foi assim que eu aprendi e nunca me esqueci desta grande lição. É só chamar o nome dele, logo Deus responde às suas orações. As nossas orações, meus irmãos, Deus responde. Ele está sempre ligado, ouvindo os chamados e as nossas petições. As nossas orações, meus irmãos, Deus responde. Ele está sempre ligado, ouvindo os chamados e as nossas petições. Ele ouviu a voz de Ezequias, ele respondeu: mais 15 anos de vida, nesta oração o profeta
profeta recebeu. Também Marta e Maria choravam pela morte do seu querido irmão. Jesus se compadeceu, disse a Lázaro: sou eu sou a ressurreição. As nossas orações, meus irmãos, Deus responde. Ele está sempre ligado, ouvindo os chamados e as nossas petições. As nossas orações, meus irmãos, Deus responde. Ele está sempre ligado, ouvindo os chamados e as nossas petições. Desta vida a gente vai vencendo de joelhos no chão. Conta tudo pra Jesus, ele conhece bem os nossos corações. Nem que seja muito grande as suas batalhas, lutas e tribulações, é só chamar o nome dele. Faça hoje mesmo uma oração. As nossas orações, meus irmãos, Deus responde. Ele está sempre ligado, ouvindo os chamados e as nossas petições. Escutai com muito amor, esta mensagem escrevi somente para você. É um recado de Deus para incentivar os seus, ele me inspirou. Tem que ter muita coragem para levar essa mensagem neste mundo de horror. Nesta carreira tu terás um galardão. Obreiros, sejam constantes, pois o campo é muito grande, precisamos trabalhar. As almas estão perdidas, esperando uma saída de Jesus, vamos falar. Seja soldado valente, vá falar pra muita gente que Jesus já vai voltar. Trabalhe enquanto é tempo, chegará breve o momento que você tem que parar. Continue no teu trabalho que o Senhor te entregou. É a obra de missões, podemos salvar milhões no Brasil e no exterior. As almas
almas estão clamando, tem obreiros vacilando no trabalho do Senhor. No trabalho de missões, o Senhor está falando. Onde estão os gideões? Estou indo embora daqui, aqui eu não posso ficar. Sou um forasteiro triste, vivendo longe do meu lar. Na hora que eu disser adeus, não adianta ninguém implorar. Estou aguardando a hora, Jesus irá me levar. Não é sonho, é realidade. Estou indo embora, morar em outra cidade. Uma cidade bonita, tem ruas de ouro e cristal. Vou ver o rio da vida e os anjos acenando pra mim, dizendo seja bem-vindo, nós somos anjos querubins. A pátria que eu tanto almejo é o Pai Celestial. Aqui eu estou de passagem, escute, vou lhe explicar. Quando esta vida findar, descansarei no além, ao lado do Cordeiro Santo, na Nova Jerusalém. Não é sonho, é realidade. Estou indo embora, morar em outra cidade. Uma cidade bonita, tem ruas de ouro e cristal. Vou ver o rio da vida e os anjos acenando pra mim, dizendo seja bem-vindo, nós somos anjos querubins. Já se aproxima, mais um dia vai se findar. O fim vem se aproximando e muitos ainda pensar: o que vou plantar no amanhã? Será que a colheita vai dar? Preciso vender tal fazenda, meus móveis também vou trocar. Ó louco, se hoje pedirem tua alma, o que tu farás? Seus bens, todas suas fazendas, seu ouro pra quem vai ficar?
veio esperando você acordar. Ele te ama e deseja te levar pra com ele morar. É hora de pôr fim no sono, não há tempo de tosquejar, pois anjos estão com as trombetas preparadas para soar. Ó louco, se hoje pedirem tua alma, o que tu farás? Teus bens, todas suas fazendas, seu ouro pra quem vai ficar? Jesus ainda não veio esperando você acordar. Ele te ama e deseja te levar pra com ele morar. O tempo está dando a todos que desejam a salvação. Não deixe que a próxima noite te encontre distante, ó irmão. Ó louco, se hoje pedirem tua alma, o que tu farás? Seus bens, todas suas fazendas, seu ouro pra quem vai ficar? Ó louco, se hoje pedirem sua alma, o que tu farás? Seus bens, todas suas fazendas, seu ouro pra quem vai ficar?